Fala pessoal, muito boa tarde. Vou começar um top 5 aqui para falar sobre três ações que são ações preferidas aí pelo pessoal da Rich Capital. Então vou conectar aqui. A ideia é a gente sempre falar sobre três empresas ou três calls ou qualquer tipo de ativo, né? E o pessoal da Rich vai apresentar aí o. Oba! Oi, Bré, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo ótimo, obrigado pelo convite. Pô, eu que agradeço aí vocês terem aceitado em cima da hora. Mas enfim, eu queria que você se apresentasse primeiro pro pessoal, fala um pouco da Rich também, quais são suas funções aí na gestora, né, o que você cobre, e imagino que bancos, né? Instituições financeiras. E enfim, e depois a gente vai batendo um papo aí, daí a gente fala 30 minutos, 10 minutos de cada call. Legal. Eu sou sócio da Rich Capital. A Rich Capital é uma gestora focada em ações. A gente tem dois produtos principais, o Rich Total Return e o Rich FIA. O Rich Total Return é um fundo que a base deles é uma base de ações, mas faz algumas proteções em outros mercados, derivativos. E o Rich FIA é o FIA Long Only mais tradicional. Trabalho com o Ricardo, que é o gestor do fundo, desde 2013. A gente faz a gestão, no começo era numa estrutura de family office, e depois, com o fim do non-compete dele, a gente foi para uma outra gestora, e faz 3 anos a gente fundou a REIT. Então hoje eu sou co-gestor do fundo. Eu sou analista de ações, sou um cara que sempre gostei desde moleque, olhar ações aí, já estou trabalhando com isso faz 10 anos, mais ou menos. Que mais? Hoje, acompanho alguns setores, acompanho bancos, acompanho algumas coisas de e-commerce, acompanho algumas empresas de bem de capital, empresas de aluguel também, aluguel de equipamento, inclusive, por exemplo, a Mills. Legal, legal. Então, já que você falou da Mills por último, vamos começar por ela. O que vocês gostam de Mills e por que ela está no top 3 aí? Então, assim, dentre as empresas que eu cubro, é a empresa que eu estou mais otimista. Por que eu estou mais otimista com a Mills? A Mills é uma empresa que ela aluga plataformas aéreas. Tá? As plataformas aéreas é um equipamento que é para qualquer pessoa que vai fazer um trabalho em altura. Ela sobe naquele cesto e faz o trabalho. É um equipamento que no mundo é um equipamento relativamente novo, ele foi começado a usar nos anos 70, mas cada vez mais está crescendo a utilização desse equipamento. O que aconteceu? A Mills, ela tem muitas plataformas aéreas, ela tem mais que 8 mil plataformas aéreas, e com a questão da Operação Lava Jato, a queda dos investimentos em infraestrutura no Brasil, a utilização desses equipamentos caiu muito, fazendo com que tivesse uma guerra de preço nesse setor, e daí as receitas delas caíram muito em 2016, 2017. Em 2018, ela anunciou uma fusão com a principal concorrente dela, e o mercado começou a recuperar. Então, é uma empresa que tem muito ativo bom, muito ativo dolarizado, porque esse ativo ele é importado, essas máquinas são importadas, foram compradas num dólar a 2 e hoje o dólar está a 5. E é como se fosse uma companhia aérea com vários aviões parados. Ela só precisa voar. E agora ela está começando a voar, de fato. A gente está acompanhando aí desde o começo do ano uma aceleração bem forte. É um setor que, na minha visão, deveria crescer bastante nos próximos anos. Muito por causa da demanda por infraestrutura, mas também por novas utilizações desse tipo de máquina. Então, é uma máquina que aqui no Brasil ainda é muito pouco usada, mas está crescendo muito. Eu visito bastante fábrica, sempre vejo um monte dessas máquinas fazendo manutenção, qualquer coisa que envolve trabalho em altura. Então, essas máquinas estão começando a ser usadas. Antigamente, elas eram usadas só na construção, e hoje elas estão sendo usadas na indústria, em serviço, pode ir no shopping center, vai colocar uma. Fazer, trocar uma lâmpada num lugar muito alto, você
pode precisar de um tipo, desse tipo de máquina, é muito mais seguro e ainda tem muito, tem regulação e tem o governo que está obrigando cada vez mais que se tome cuidado com a segurança do trabalho. Então é uma ferramenta de segurança no trabalho e de produtividade para as empresas. E assim, o que você pode falar para a gente em termos de valuation, né? Assim, uma referência, assim, quanto que a empresa vale hoje, quanto que ela gera de EBITDA, quanto que vocês acham que ela pode eventualmente valer no futuro e com as coisas, é claro, melhorando? A empresa, ela vale perto de 2 bilhões de reais hoje na Bolsa. É uma empresa que, se for pegar os últimos 12 meses, não tenho exatamente cabeça, mas sem errar muito, dariam 150, 180 milhões de reais de EBITDA, mas que é um EBITDA que não conversa com o potencial dela. Eu acredito que nos próximos 12 meses ela deve fazer uma coisa muito mais perto de, eu diria, 200, acima de 270, 280 milhões, o ano que vem acima de 300 milhões de EBITDA. Então, um EBITDA do ano que vem já é perto de 7 vezes EBITDA, um pouco menos que 7 vezes EBITDA, mas que tem bastante crescimento. Assim, eu acho que só com os ativos dela hoje, ela é capaz de fazer perto de 450 milhões de EBITDA, e a empresa vai começar a comprar novos equipamentos e vai começar a crescer. A gente vê os players do setor de aluguel, tanto de carro como de caminhão, negociados aí num múltiplo altíssimo, a Vamos, a Localiza, a própria Armac, que vai fazer a IPO semana que vem, uma empresa que também é de aluguel de máquinas, de linha amarela, também está saindo num múltiplo super alto, acima de 20 vezes EV EBITDA. Por que isso? Porque essas empresas são capazes de alocar capital. E a Mills, ela não está sendo percebida como uma empresa capaz de alocar capital, mas na nossa visão ela é muito capaz e tem um equipamento que tem estruturalmente um crescimento estrutural muito bom. Boa. Vamos lá, agora temos duas opções. Vamos de Porto Seguro ou a Banco ABC. Qual que você prefere começar aí? Pedir para o pessoal comentar o que eles preferem que a gente fale aqui também. Porto Seguro é um case que é uma empresa, acho que é uma das empresas que estão mais tempo na Bolsa, né? Acho que Porto Seguro está assim, décadas, né, na Bolsa. É uma empresa que já deu muita alegria no passado, mas que agora está se reinventando, né? Acho que era legal você então começar falando de Porto e depois a gente falar sobre o Banco ABC. Legal. O Léo pediu ABC, então vamos de ABC primeiro, depois Porto Seguro. Se o Léo pediu, tamo aí. Vamos. O banco ABC. O Banco ABC é um banco assim, muito barato, muito, muito barato. Uma empresa aí que deve gerar o ano que vem uns 600 milhões de lucro. Está negociando aí, sei lá, talvez 3 bi e pouco, 3.400, uma coisa assim. Então, uma empresa aí, talvez menos que 6 vezes PI, na nossa visão. Qual que é o problema dos bancões, na nossa visão, né? Eu acho que todo mundo sabe, acho que todo mundo praticamente já tem uma conta em banco digital. Os caras estão mandando bem pra caramba, o Banco Inter, o PicPay, o Nubank, a Magazine Luiza vai acelerar isso, o Mercado Pago, todo mundo está acelerando no negócio de banco digital. Então, a gente é um pouco cético com os bancos mais expostos a varejo. O Banco ABC, o que é? Ele é um banco de atacado, é um banco especialista em atacado, um banco que atende grandes empresas. Esse segmento a gente acha que está muito mais protegido do que o pessoal que atende o varejo. É um banco que já tem uma rentabilidade que não é super alta, então, é que nem o Jeff Bezos fala, o seu lucro é minha oportunidade. Então, as fintechs não vão entrar nesse segmento de grandes empresas, de empresas médias. A gente não vê as fintechs entrando nesse segmento agora, porque é um segmento com menos rentabilidade e o múltiplo dele e já reflete essa rentabilidade menor. E o Banco ABC, ele está tomando uma série de medidas, vem investindo várias medidas para melhorar a rentabilidade estrutural deles. A primeira delas é investir em novos serviços. Então, é um banco que dava crédito, mas não fazia muito câmbio. Então, ele está trabalhando para aumentar mais câmbio. Ele lançou uma corretora de seguro. Muito crédito que tem, você precisa fazer um seguro junto.
Então, eles acabavam dando de bandeja para a concorrência vender esse seguro. Então, lançaram uma corretora de seguro, lançaram uma mesa de energia, que negocia energia, os clientes podem comprar energia com eles no Mercado Livre. Eles têm várias iniciativas, estão lançando uma plataforma de negociação de precatórios. Então, tudo isso são iniciativas aí que não consomem muito capital do banco, mas que tem incremento no ROE de longo prazo do banco. Então, a gente vê o banco aumentando o ROE por causa dessas iniciativas e, além disso, porque o banco está descendo na pirâmide. Antes, ele atendia empresas aí com faturamento acima de 200 milhões de receita. Agora, ele está pegando empresas acima de 30 milhões. É um segmento com muito mais spread, muito mais margem. Só para comparar, o banco da Ecoval faz ROE está fazendo ROE acima de 30% e ele é bem relevante no segmento do middle. Então, é um segmento que tem margem, então ele vai crescer nesse segmento que tem margem, isso é super positivo aí pro ROE estrutural do banco. Então, a gente acha que tem muito pouco para perder, o banco está negociado 0,7 vezes price to book, abaixo de book, a gestão é super séria, super competente, os caras são super conservadores, provisionam super, tudo super certinho. Então, assim, é um investimento que acho que tem muito pouco downside e tem todos os upsides aí dessa melhoria operacional que deve aparecer nos próximos anos. Legal, legal. Vamos então agora para Porto Seguro. Estou curioso para saber de Porto Seguro. Qual que é o case de Porto Seguro? O que vocês gostam? Porto Seguro, assim, é uma empresa que ele faz o mais difícil, eu acho, assim, que é atender bem o cliente. Acho que os clientes da Porto Seguro são muito, muito felizes, tem um diferencial o atendimento da Porto Seguro, e é uma marca muito boa, uma marca que traz qualidade. Acho que poucas empresas no Brasil conseguem impressionar tão bem o cliente. A gente vê Renner, Nubank, com essa proposta de valor, mas também que são, assim, empresas super caras, né? A Porto Seguro a gente vê já uma empresa bem, que está negociada aí 10 vezes PI, mais ou menos. É uma empresa que era uma empresa bem conservadora lá atrás, na linha dos bancos, mas que nos últimos 2 anos o Bruno Garfinkel, que é o filho do Jaime Garfinkel, que é o fundador da Porto Seguro, assumiu como chairman da empresa. De fato, o que ele trouxe para a empresa é um investimento muito maior em inovação, em novos produtos e um foco muito maior em crescimento. Então, é uma empresa que é muito rentável, que cresceu o lucro baseada em corte de custos nos últimos anos, mas que agora a gente vê várias frentes de crescimento, tanto em crédito, quanto em seguros, quanto no negócio deles de aluguel de carro por assinatura, que eles foram os primeiros lá atrás e deve acelerar bastante daqui para frente. E a parte de saúde também. Então, o que eles fizeram? Eles pegaram essas 4 áreas e eles dividiram em empresas separadas, contrataram um CEO para cada empresa e os 4 têm o mandato aí de acelerar. A empresa está muito redonda para acelerar. A gente vê, são tantas iniciativas assim que eu poderia falar. Vou falar do Carro Fácil, por exemplo, que é o carro por assinatura. Hoje os caras têm perto de 8 mil carros alugados. Eles devem acelerar rápido isso. A gente vê, esse é um mercado que daqui a 4, 5 anos pode ser que vai ter 1 milhão de carros locados para pessoas físicas direto. Se eles tiverem 10% de market share, seria 100 mil carros. 100 mil carros é muito capital alocado, é muita receita, seria super relevante para Porto. Ela já tem um modelo que funciona, um modelo super redondo, então ela já tem um modelo, ela só precisa acelerar e ela tem capital para isso. Você pega a parte de saúde, eles contam... Deixa eu só te fazer uma pergunta relacionada à questão do aluguel de carro. Como é que você vê a competição hoje, né? O que a Porto faz e o que as empresas que só fazem isso
Como é que você vê o posicionamento da Porto em relação a elas? É mais eficiente? É melhor? Enfim, porque eu lembro de falar muitas vezes com a Localiza, né? E na Localiza eles falam assim, né? Olha, o nosso negócio é bom porque nós somos os maiores e melhores, né? Se eu encontrar um negócio menor e melhor que o nosso, eu compro. Mas assim, eu olho todos e não arranjo, não acho nenhum que realmente vale a pena, porque é um business que, né, depende de um certo investimento, tem um ganho de escala muito grande e tal. Então, assim, como que a Porto vai conseguir efetivamente competir com as empresas que têm um estoque aí de carros muito maior do que ela, né? Sem dúvida, acho que a grande fortaleza aí da Localiza, né, é a escala de compra e a capacidade de vendas, né, dela. Então ela compra muito bem e vende muito bem o carro. A Porto, acho que ela vai conseguir se diferenciar pelo serviço e pelo canal de venda. Ela está vendendo o carro fácil via os corretores de seguro que estão fazendo essa venda. Os corretores são muito comprados na Porto, assim, você pode falar qualquer corretor, o cara, normalmente eles gostam muito aí da Porto. Então esse canal é super interessante para ele alavancar o produto. Então acho que o diferencial da Porto é o canal corretor para alugar o carro. O segundo diferencial é que depois que o carro é usado, sei lá, por 2 anos, ele vai ser revendido. E qual que é o canal de venda normalmente? É aquela loja de seminovos da Localiza. No caso da Porto, ele está colocando o corretor do seguro também para vender esse carro. Então, isso está funcionando super bem para ele. Então, Não é Covid, ele. pessoal. Não é Covid. Eu espio aqui. É rinite. Faz parte. E, então, eu acho que esse canal corretor pode ser um grande diferencial da Porto. E a fidelidade dos clientes, um serviço diferenciado, é realmente o cliente não ter que fazer absolutamente nada para cuidar do carro por assinatura. Ele vai ter um serviço 24 horas, se o carro quebra, te troca um carro na hora. Então a Porto Seguro, ela está se diferenciando pelo serviço, ela já cobra um pouquinho mais caro do que os concorrentes, e mesmo assim está conseguindo crescer bastante. Então, assim, o canal corretor, acho que um exemplo só. O cara, ele tem um sinistro, ele tem uma perda total do carro. O corretor, ele liga pro cliente e fala: pô, em vez de você comprar um carro novo com esse dinheiro, você não quer fazer um aluguel de longo prazo? A conversão é enorme desse tipo de coisa. Então, funciona super bem. E aí você falou que além da parte aí são quatro empresas, né, dentro da Porto aí. O que vai ser mais relevante entre essas? A parte de aluguel de carros ou tem mais alguma outra que você vê como um grande driver aí de crescimento? Assim, tem quatro, são eles dividiram em quatro segmentos. O maior segmento é o segmento de seguros, não saúde. Hoje, né, é tipo uns 60% do lucro. Esse é o segmento que, na minha visão, tem menos crescimento, mas também tem crescimento. Os outros segmentos que têm mais crescimento seria seguro saúde. Eles estão investindo numa plataforma completamente nova aí para crescer, para escalar. Ele já tem um modelo super rentável de saúde, devem escalar. O terceiro, que já é super relevante aí, dá bastante lucro para eles também, é a questão de serviços financeiros, que é a parte de cartão de crédito. Ele já tem bastante a parte de financiamento de veículos também, que está crescendo muito. Há 2 anos atrás tinha uma carteira de 1 bi de financiamento de veículos. Hoje já tem uma carteira de 2 bi, então eles dobraram essa carteira em 2 anos. Então eu vejo as partes que têm mais crescimento, respondendo diretamente, seria saúde, a parte de crédito e a parte de serviços. Seria, dentro da parte de serviços, que tem várias áreas, seria a parte de seguro, de aluguel de longo prazo de carro. Então, você tem várias opcionalidades aí. A empresa mudou as metas de crescimento. Era uma empresa que era muito focada em rentabilidade e que está olhando que crescimento é importante. É uma empresa que organizou toda a parte de back-office dela, de dados, fez uma lição de casa aí de unificar tudo isso. Então, está preparada para crescer. Convenceu o cara que era CEO da Aliar
largar o cargo de CEO na Liar para virar CEO dentro da Porto Seguro da área de saúde. Ou seja, realmente eles têm um projeto bem ambicioso para convencer o cara a sair de lá e tocar. Então, são várias frentes de crescimento, uma empresa de ultra qualidade, na nossa visão, num múltiplo barato. Então, eu acho que é o value investing mais tradicional que tem. O que é múltiplo de Porto hoje? Perto de 11 vezes, 10 vezes EBITDA, 10 vezes lucro, desculpa. 10 vezes lucro. Hoje dá para comparar, não vai ter nenhum comparável, né, de Porto hoje, né, porque acho que um modelo assim que envolve tantas coisas, é difícil até você ter alguma empresa na bolsa hoje que é comparável, ou tem lá fora alguma coisa parecida assim? Tem empresa de aluguel de carro, mas assim, é difícil, né, são muitas partes realmente. Aqui no Brasil, se comparava muito com a Sul América antigamente, porque a Sul América tinha uma operação de autos que ela vendeu. Então, cada vez mais é meio única, né? Então, o pessoal acha que compara mais com os bancos, por isso que eu acho que está negociada num múltiplo tão baixo. A gente vê muito mais crescimento para a Porto do que para os bancos. Então, a gente vê a Porto, ela fez um movimento aí semana passada também bem interessante, de comprar metade da Connect Car. Acho que é um negócio que tem muita sinergia com eles. Os clientes dele, de seguro alto, todos têm carro, pode vender junto, fazer um cross-sell. Você consegue muito mais informação dos clientes, te ajuda a precificar melhor. Você tem N sinergias aí que podem sair desse negócio. Não, cara, Maurício, eu queria te agradecer muito aí pelo tempo, por ter aceitado o convite em cima da hora. Três cases que assim, a gente não vê as pessoas falando tanto, então... É muito legal a gente trazer esse tipo de informação. Eu queria te agradecer muito aí. E você pode dar os recados finais. Muito obrigado, Breia. Acho que só o pessoal, se puder seguir a Reach Capital aqui no Instagram, no Twitter. Acho que a gente está colocando conteúdo bem legal aí, semanal. Cara, Maurício, muito, muito obrigado. Espero a gente fazer uma nova aí mais pra frente. Manda um abraço para todo mundo lá da Reach Capital. Valeu. Valeu, pessoal. Um abraço.